Max! Don't worry, Felix. We're going home soon. Help! Fala galera, TV Gamers na área, eu sou o Luiz. Estou aqui para continuar, na verdade terminar a nossa série de Max, pois provavelmente esse é o último episódio. E vamos lá galera. O Mustacho se transformou no nosso irmão, né? Tá, e agora o que eu faço com ele? Boa. Tá, vou lá pra cima. Beleza. O que eu faço isso daqui? Cortar. Não entendi, hein, mano. Então, pera aí. Deixa eu fazer um negócio maior. Agora sim. Sai fora. Não! Caraca! Treta, hein, mano? Sai fora. Sai fora, eu vou subir, eu acho. Escapei. Toma essa. Liga as tomadas. Boa. Toma essa. Tá, vou ligar as outras tomadas. Boa. Esperar ele bater. Sai. Beleza. Agora eu posso subir, eu acho. Não, ainda não. Posso. Beleza. Vai, mano. Aí. Eu não sei o que ele faz quando ele joga essa gosma aí, mas... não deve ser muito bom, não. Ligar a tomada. Aí, cara, que errei. Vamos jogar de novo. Aí. Boa. Não, não. Joga rápido. Aí. Boa. Ligamos as duas tomadas já. Opa. Sai. Não. Não. Ficando cada vez mais rápido, velho. Agora ferrou. Eu não tenho como desviar disso, velho. Nossa, mano. Cada vez mais difícil, velho. Sai. Sai fora, mano. O que eu te fiz? O que eu faço agora? Nossa, eu preciso descobrir o que eu faço quando ele passa essa mão nojenta aí. Nossa. Sai fora. Sai fora. Sai fora, dá um tempo, mano. Não. Vamos tentar jogar pato na mão dele. Isso, exatamente isso. Deu aquela gorfada do exorcista agora. Tomou uma na cabeça pra ficar ligeiro. Não. Não. Vai passar a mão agora, ó. Não. Aí, acertei. Caraca, pensei que eu tinha errado, mano. Vômito do exorcista. Jogamos nele de novo. Tomar mais uma ainda, balaca. Não, não deu. Ah, não acredito, velho. Nossa, aí volta tudo. Foda que não tem vida dele. Não dá pra saber se eu tô ganhando, se eu tô indo bem, se eu não tô. Ô, oh, moleque.
Não, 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 não. Pera aí, foi muito rápido. Não deu tempo, velho. Apelão, hein? Beleza, vamos lá, calma. Vamos lá, calma. Boa. Exorcista. Vamos dar uma parada nele, beleza. Vai bater novamente. Quase não. Boa. Exorcista. Beleza. Agora ele vai bater novamente. Tá. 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 De onde que lado vai? Boa. Exorcista de novo. Beleza. Tomadas na cabeça. Ai, liga. Ah, não, mano. Vai rápido. Aê. Não. Vai rápido. Aê. Toma essa, maluco. Boa, deu certo, hein? O velho voltou a ser o velho, nosso irmão voltou a ser o nosso irmão. Sim. Max, you completed what I could not. Our land is safe. Let me ease your way home. Farewell, both of you. Beleza, galera, e vamos lá continuar aqui. Parece que estamos de volta, exatamente, estamos de volta ao nosso quarto. Beleza, galera, e é isso, essa foi a série de Max. Eu trouxe todos os episódios aqui, foi uma espécie de detonada, a série completa para vocês. Se vocês quiserem ver alguns outros episódios, alguns outros vídeos de Max, eu vou deixar aqui na descrição a lista completa, da playlist completa, tá? Com todos os episódios de Max. E eu vou ficando por aqui. Dê um like, um favorito no vídeo se você gostou e para ajudar a divulgação do canal. Se inscreva caso não seja inscrito. Muito obrigado a todos aí que acompanharam a série. Muito obrigado pela visualização e até mais.